Tá aí o coruja. Escuro pra caralho. Coruja acordou hoje sim, sexta-feira. Alô, alô, alô. Sexta-feira o coruja acordou sim. Vamos ver aqui se. Esse coruja aqui ele é meio feliz. Deixa eu botar a mão ali na gaiola. Nem esquenta. Olha lá. Ele nem esquenta, gente. Ele nem esquenta. Passarinho de fibra. Sexta-feira hoje é 24. Esse tempo frio aí que vocês estão vendo. Esse aí, ó. Esse é o coruja. É. Dizer uma máquina. Também tá pro rolo também. Se quiser. Balançando a mão. Ó. Balançando a mão. Hora que quiser. Balançando a mão. É hoje, dia 24, sexta-feira. Quem quiser pode chamar o pai aqui no privado aqui, ó. No WhatsApp, vou deixar o número lá. E é isso, tamo junto. Máquina.